Olá a todos e todas, bem-vindo aí ao nosso canal, né? Eu digo que é o canal do Sandro Gomes. Esse canal simples e bem verdadeiro aqui deste brasileiro residente em Portugal. Então, hoje estamos aqui na Vila de Querença. Estarei a gravar para vocês um pouco dessa vila maravilhosa, com uma população estimada em 800 habitantes, né? O censo ainda é ali de 2011, mas acho que 2022 não tem muitas pessoas além disso. É uma vila tranquila, bem reservada, bem verde, uma estrada exuberante. Estarei deixando aí também para vocês 5 minutos da estrada de Lolé a Querença. E é isso. Eu estou gravando para vocês vídeo aí de 3 minutinhos, 2 minutos. Soltar aí para vocês uns 5 ou 6 vídeos no canal de Sandro Gomes. Dinho ainda comentou assim que era para gravar o carro que eu ando. Então eu vou mostrar para vocês, esse é o carro que o Cristóvão ofereceu para andar aqui. Ele não me vendeu, nem me deu. Ele falou, Sandro, usa esse carro até um dia você quiser comprar outro, ou desejar comprar outro. Por hora esse carro é seu. Então é um carro aqui ano 2004. É um carro que eu faço a manutenção junto com o Cristóvão José Nildo. Então é um carro ainda de 3 pessoas. Né? Cristóvão tem um outro carro que é ano 2017, um Polo. Bastante conservado e ele, né, me presenteou com este carro para andar aqui até o dia que eu desejar. A minha função é pôr gasolina e andar direitinho, porque eu seguro as coisas e ele mais Dinho que trata. Diz que vai tratar, mas todo mês, todo ano ele trata desse. Agora já é hora, né, Dinho? Sim. Ele pega o dinheiro dele e vai lá e não fala nada, já entrega o bilhete para mim. Então, isso que é parceria. Então, este é o carro que eu ando aqui em Portugal. É a questão da manutenção, é isso, a gente junta tudo. A semana passada mesmo ele teve um probleminha de bateria, a gente juntou tudo. Foram coisas sim, mais... Sim, foi 200 euros. Dinho deu 100, eu paguei 100. Cristóvão fez o trabalho de levar e paga os impostos, que o carro é dele, né? Pois. E deu pra gente andar. Trocou o pneu e acho que esse ano ainda vamos trocar mais pneu dele e... E alguma coisa. Um carro desse aqui, em média, agora tá custando 800 euros, pessoal. Esse carro é 800 euros. É um carro muito simples, só para trabalhar. Então é isso. Já sou bem aleatório. Vamos lá para a vila agora. Já misturou tudo. Já misturou tudo. Eu não faço corte mesmo. Aqui vamos nós em direção à igreja matriz, né? Como vocês sabem. Na Praça Central tem sempre um...